Vamos lá. Abriu tudo sono, viu? Pra quem tá agarrando o tempo e não botou. É isso. No começo eu não tinha trocado, né? É. Opa, caralho. Qual, hein? É, essa, pô. Opa, ele gravou, ele tá gravando. Tu é doido? Whatever the shame, whatever the shame. Ei, boa, essa música. Tá pau, viu, boy? Pau!